Olá, meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais esta transmissão de futebol. É sempre muito bom ter a sua companhia. Temos hoje uma belíssima tarde de sol. Se o jogo acompanhar o tempo, hoje teremos uma belíssima partida, certamente. As torcidas já estão fazendo a festa, empunhando suas bandeiras, cantando sem parar para empurrar. Chegou firme e acabou cometendo a falta. Lá vem o time, que foguete! Mandou a bola pro ataque. A metida de bola. Modric. Mandou a bola ali pela esquerda. Kroos. Recebe Kroos. Mandou o chute. Torcedor adversário bate palmas para uma batida dessas. Não tem como não admirar. Quando se faz um gol como esse, Milton, não importa se foi exatamente isso que ele quis fazer, se foi sem querer. Foi um golaço e tá valendo. Indefensável pro goleiro. São duas grandes equipes e o gol certamente vai incendiar a partida. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Tentou o passe. Ele chega para fazer o corte. Recebe sua... Opa! Que presente pro adversário! Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Suárez. Chegou bem, recuperou a bola. Chutão pra frente. Recebe Messi. Meteu a bola pra frente. A metida de bola pra frente. Olha, vai sair o chute. Recebe Suárez. A metida de bola pela direita. Metida de bola ali pro companheiro. Corte providencial do passe. Vem o passe. Veio. Está impedido. Bandeira marcou. Recebe Messi. Jogou a bola lá pra frente. Benzema. Vai mandar a bola direto para o ataque. Meteu um bico nela, lá para frente. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Uma movimentação interessante no campo de ataque. É, eles estão jogando no tal do sistema do falso 9. Às vezes é um verdadeiro atacante. E o deslocamento do jogador está indicando isso, viu? Como assim? É só ver pela movimentação. O jogador fica aqui, vai para o outro lado, o outro faz o espaço vazio que ele deixa, faz a triangulação, faz a tabelinha, enfim, se movimenta muito e sempre isso vai criar espaço e dificultar a marcação. Ele mandou a bola para frente. Agora é com o Messi. Messi tentou a metida de bola. Tentativa. Desviou. Gol! Gol contra! É uma maldade com o jogador quando ele faz um gol contra. Mas é um acidente do ofício. Duro, muito pior é pro torcedor que tem que aturar essa ainda. Olha só a atrapalhada que ele arrumou. Que beleza! Pelo menos veio! Foi lá no chão, no canto. Jogou na frente pra ver o que dá. Recebe Griezmann. O juiz está marcando a falta.
Meteu ali pela direita. Bale. Hazard. Kroos. Lá vem o contra-ataque. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. É, dá para passar ali. Soares procurou alguém ali na frente. Quis fazer tudo sozinho, desperdiçou uma boa jogada. Casa. Olha aí, uma grande chance agora. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. E eles ligaram o contra-ataque. Lançamento por entre a defesa. Olha aí a oportunidade. Meteu a bola para frente. Vai tentar entrar na área. Recebe o meio. Bola enfiada entre a marcação. Rakitic. Acabou a primeira parte do jogo. 1-1 é o placar do primeiro tempo. A bola já está rolando. Começa o segundo tempo. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Ah, agora é com o Soares. Modric. Mandou por cima. Bola enfiada pelo meio da defesa. Vem o passe. E ele recebe em boa posição na ponta. Abriu o jogo pela esquerda. Hazard procurou alguém ali na frente. Bale. O chute! Gol! O time desempata de novo. Todos já sabiam que era perigoso. E acabou acontecendo. Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. Espero que o jogo ganhe mais emoção agora. Kroos. Bola enfiada entre a marcação. É lateral. Jogou a bola lá pra frente. Ele mandou a bola pra frente. Tentou o passe. Benzema. Bola fora de campo. Opa, é falta dele. Meteu um bico nela, lá pra frente. Abriu o jogo lá na direita. Soares. Ele tem uma ótima oportunidade. Bateu pro gol! Gol!
time conseguiu deixar tudo igual de novo. Ficou de cara pro gol, botou pra dentro com categoria. Não dá pra você ensinar alguém a ser criativo em qualquer área de atuação. Mas no campo de jogo, quem tem um cara como esse pra finalizar, não precisa nem criar muita coisa. Deixa que ele vai lá e faz o que fez. Eles estão voltando pro jogo. Opa, com uma falta claríssima. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Tá longe, mas eu já vi esse mesmo cara fazer um belo gol daí. Impossível. Gol! Explode a torcida! Foi um gol espetacular! Incrível! Esse foi para esfriar de vez o adversário. Ele realmente pega muito bem na bola. Acho que nem com a mão ele ia colocar tão bem essa bola. Golaço. Pra mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. Agora é com o Suárez. Luis Suárez. Vai ter problemas se continuar jogando de costas pro gol. A defesa tá muito bem, não tá deixando ele dominar e nem girar pra finalizar. Se as coisas continuarem assim, não vai incomodar o goleiro até o final da partida. Recebeu o passe. Marcação à distância dos adversários. Dá pra discutir. Como assim? Eu acho que você não pode dar espaço pro cara pensar, nem pensar em respirar, né? Então, se você deixa muita distância sem dar o bote, o cara pode criar alguma coisa. Se o cara seja ruim, aí a natureza cuida dele. Não pode deixar o cara com liberdade. Isso não pode. Suárez. Bale. Casa. Chutão pra frente. Avançou em direção à área. Messi. Tentou o drible, mas foi desarmado. Modric. Essa era para liquidar a partida de vez. Que bela defesa do goleiro para manter o time na disputa. Opa, que beleza, hein? Perdeu. Era um gol para abrir 2 de vantagem no confronto. Não dava para ter perdido. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa tá mais organizada agora. Essa aí foi falta. Benzema. Casa. Benzema. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Mandou um balão lá pra frente. Passe pra frente. Recebe Suárez. A metida de bola. De Dembélé. Parece que tá faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Ninguém precisa avisar que tá acabando o jogo. Me pareceu falta ali, o juiz marcou.
Agora é com o Soares. Abriu ali pela direita. Agora é tentar tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar. Chegou na marcação e recuperou a bola. Modric. Lançamento por entre a defesa. Eles já recuperaram a bola de novo. Modric tentou a metida de bola. Jogou na frente para ver o que dá. Está armado o contra-ataque. Não há tempo para mais nada. Fim de jogo. E essa vitóriazinha apertada aí, hein? Meu Deus! Mas o importante é ganhar. Algum comentário sobre a partida de hoje? E como é bom ver um grande... Boa tarde, meus amigos. Bem-vindos a mais uma transmissão. Temos um belo dia de sol aqui no estádio. Uma tarde perfeita para o esporte. Temos todos os ingredientes para um grande jogo. Dois bons times, torcidas apaixonadas e um clima maravilhoso. Quem viu as entrevistas dos jogadores nos últimos dias sabe que o clima é de muito respeito ao adversário. Mas ninguém abre mão da vitória no dia de hoje. Tomara que essa vontade de vencer se traduza em muitos gols. Estes arcos do estádio Luiz II são muito marcantes. É uma das características mais peculiares deste local, que fica na Riviera Francesa. É uma arena de costa! Perdeu! Era só tirar do goleiro e correr para o abraço, né? O profissional não pode fazer isso, né? Eu acho que o cara é só um remunerado, não pode perder um gol desse. Tentou o passe! Opa, foi uma falta claríssima. Rabiot. Recebe Ronaldo. Piquet. Fez
o lançamento para frente. Bola enfiada entre a marcação. E o time consegue conter o avanço do adversário. Dybala. Passe para frente. Lançamento. Vem a batida! A ligação entre os dois é impressionante. Parece que eles se entendem por telepatia. É um casamento dentro do campo. O amor é lindo. Mas já não tem nem 20 minutos de jogo e já está perdendo assim a partida. Que fase! É hora de pisar na bola e arrumar a casa. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Soares procurou alguém ali na frente. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali, estava bem colocado. Recebe Ronaldo. Abriu pela esquerda. Jogou a bola lá pra frente. Vem o passe. Passou pela defesa. Olha o chute. Gol! Foi tudo muito rápido. Ele foi lá e conseguiu o gol. Futebol tem disso. Mal deu tempo de celebrar o gol e já levou um empate. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Chegou e cortou. Meteu um bico nela, lá para frente. Agora é com Soares. Ronaldo. A metida de bola. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. O Barcelona trabalhando bem a bola. Muito bem. É bonito de ver o jogo, muitas vezes dá resultado. Tem várias maneiras de você ganhar o jogo e também de perder. Mas é mais bacana esse jogo de triangulação, de movimentação, de ficar com a bola. E não é aquele balão para frente, aquele bumba meu boi desenfreado, balão, uma quermesse de futebol. Eu gosto de futebol assim, bem jogado, com a bola bem trabalhada. Para mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. Rabiot. Lenglet. Estava bem colocado, cortou a bola. Soares. Soares tentou a metida de bola. E é escanteio. Esse aí é daqueles que não tem vergonha de vir lá da frente para ajudar na marcação. Essa disposição de marcar, atacar, ser... Só tem ele, goleiro. Não dá. Chutou. Fez tudo certinho. Faltou acertar o último chute. Se tivesse pegado melhor na bola, sairia o gol. Ele fez tudo direitinho, uma jogada inteligente, entrou pelo meio, mas não deu certo. Ronaldo. E não é replay não, hein? Eles perderam outro gol igualzinho. Bom, já teve uma, duas, três, sei lá quantas chances teve. Só não sei se vai continuar tendo tantas chances assim e desperdiçar tantas oportunidades como o time tem perdido. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Bola enfiada pelo meio da defesa. Costa procurou alguém ali na frente. Olha só, que grande arrancada. A batida. Gol! Que golaço. Um gol para ficar novamente em vantagem. Foi espetacular a maneira como ele... Foi falta, nenhuma dúvida.
não aparece, o gol ia acontecer. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Ronaldo. A metida de bola. Olhou e cortou essa bola. Ele mandou a bola para frente. Agora é com o Messi. Messi tentou a metida de bola. Mais uma bola pela linha de fundo e é escanteio. São os últimos instantes do primeiro tempo. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 3 gols no primeiro tempo. O placar é de 2-1. Vamos para os 45 minutos finais. O time vai para o segundo tempo com alterações. Vamos ver como a equipe se comporta. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Mandou a bola para o ataque. A metida de bola para frente. Acabou com a festa do ataque. Meteu a bola para frente. Ronaldo. Bola enfiada entre a marcação. Meteu o bico nela o goleiro. Tentou o passe. Recebe Ronaldo. Cortou com a pontinha da chuteira. Chutão para frente. Messi. Ele chegou duro na marcação e acabou fazendo a falta. Messi tentou a metida de bola. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. Calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Agora é com o Ronaldo. Chegou junto, roubou a bola. Jogou na frente para ver o que dá. Suárez. Recebe Suárez. Ramsey. Tem de ter cuidado com a velocidade do ataque dos caras. É por isso, Mauro, que eles estão marcando mais a distância? É por aí sim, Milton. Eles estão dando espaço para o cara tentar ganhar em velocidade. Aí está Ronaldo. Opa, que beleza. Quase saiu um gol de placa. Tem jogador que é assim, merece aplauso. Se doa em campo, rouba a bola, passa para si mesmo, corre, chuta e perde o gol ele mesmo. Mas mesmo assim, palmas para ele que ele merece. Ronaldo. Ele avança, ninguém segura. De bala, bateu. Busquets, metida de bola ali pro companheiro. Agora é a vez de Douglas Costa. Vem a batida. Defendeu. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro que fez uma defesa incrível. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Quadrado. Quadrado vai mandar a bola direto para o ataque. Mandou a bomba! Lá vem ele de novo. Chutou! Essa foi no reflexo, sobrou para ele e ele aproveitou.
A defesa não conseguiu afastar e a bola sobrou para o atacante, né? O típico gol que tira qualquer treinador do sério, quando não tira do trabalho. Ronaldo! Ele estava na cara do gol e perdeu, hein? Que fase! Esse tipo de bola enfiada é sensacional. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. Griezmann. Lançamento por entre a defesa. E a bola vai nas mãos do goleiro. Pjanic jogou a bola lá pra frente. A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Agora é a vez de Douglas Costa. A batida! Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Busquets fez o lançamento pra frente. Griezmann. Agora é a vez de Douglas Costa. Tomou a bola na hora certa. Dybala. Bola enfiada pelo meio da defesa. Passe pra frente. Está lá na área. Ele estava esperto no lance, hein? A metida de bola pra frente. Griezmann. Bola enfiada entre a marcação. Me pareceu falta ali, o juiz marcou. Ele vai deixando o campo depois da expulsão. Ele ia acabar ficando cara a cara, mano a mano com o goleiro. Não tinha outra alternativa a não ser fazer a falta. Ele se preparou e agora vai mandar o chute. Messi! Agora é com o Ronaldo. Foi bem na defesa, foi muito bem. Meteu um bico nela, lá pra frente. Griezmann. Meteu a bola pra frente. Costa. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Fim de partida. O time atuou muito bem em todos os departamentos. Por isso a vitória. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betti. Essa é a história de que só dá pra gente.
Olá, meus amigos! Sejam muito bem-vindos a mais esta transmissão de futebol. É sempre muito bom ter a sua companhia. Temos hoje uma belíssima tarde de sol. Se o jogo acompanhar o tempo hoje, teremos uma belíssima partida, certamente. As torcidas já estão fazendo a festa, empunhando suas bandeiras, cantando sem parar para empurrar os times do coração para a vitória. Resta saber se as duas equipes vão fazer a parte delas também. Tomara que sim. O vermelho é a cor que predomina nos quatro cantos do Old Trafford. Este tradicional estádio inglês é o maior do país, com capacidade para 75 mil lugares. Opa, o jogo começou. Os caras estão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Então, oi, Mauro. Quem é que você acha que vai ser o cara do jogo de hoje? Neste planeta... A batida! Na tentativa de cruzamento, a zaga coloca para escanteio. Subiu e meteu a cabeça na bola. Essa assustou, hein? Quase entrou. Ah, se ele pusesse um pouquinho menos de força. Ah, se eu tivesse mais cabelo. Olha o lançamento. Marcial. Bola enfiada entre a marcação. Meteu um bico nela, lá pra frente. Bola pra fora. Ele fez a falta, o juiz está certo. Eu acho que ele vai tentar mandar essa bola pro meio da área. Saltou e tocou de cabeça. Valeu a tentativa, mas a bola foi pra fora. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Acabou com a festa do ataque. Recebe Messi. Meteu em direção à linha de fundo. Agora é com o Marcial. Procurou alguém ali na frente. Olha aí, uma grande chance por cima. Subiu! Mais uma vez e ela não entra. Bom, já teve uma, duas, três, sei lá quantas chances teve. Só não sei se vai continuar tendo tantas chances assim e desperdiçar tantas oportunidades como o time tem perdido. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza! Bruno Fernandes. Bruno Fernandes, a metida de bola, chutou! Meteu a bola pra frente. Bruno Fernandes. Marcial decidiu jogar pela ponta. Ele tem uma ótima oportunidade, dá pra bater. Lá vem a bola na área. Colocou a bola na frente. Muita movimentação lá na frente. É isso, dá pra ver que alguns jogadores estão indo mais pra dentro da área pra receber a bola. Isso vai sempre Marcial! Que defesa! O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Ganhou! Escanteio na medida. Ele meteu a cabeça com categoria. Essa é cabeçada de manual de procedimento. Olha como ele sobe. A batida! Gol! Um gol com muito estilo. Golaço. O craque é aquele que antevê o lance. E esse sabia tudo antes de a bola chegar. Belo gol. Não tinha jeito pro goleiro. Esse é o time que não bobeia. Tomou um gol, mas em menos de 5 minutos foi lá e fez o dele. Soares. Bola enfiada pelo meio da defesa. Chegou na marcação e recuperou a bola. A metida de bola ali para o companheiro. Recebe Messi.
E ele aparece pro corte. Recebe Suárez. Marcial. Marcial acelerou bem a jogada por ali. Vem a batida! Pra fora! Contra-atacar também é uma arma e uma bela arte. Que jogada bem preparada, bem feita, bem executada. Marcial. Lançamento por entre a defesa. Agora é com o Messi. Preferiu recuar em vez de avançar. Mandou um balão lá pra frente. Chegou junto, roubou a bola. Griezmann. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Matic. Bruno Fernandes. Tentou a metida de bola. É agora, grande chance para ele. De novo. Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou. Um belíssimo chute com convicção. Quantas vezes a gente não vê um jogador fazer tudo certo, entra na área e erra feio na hora da conclusão. Isso é comum, mas com ele não foi não. Bela demonstração de habilidade e categoria. Espero que o jogo ganhe mais emoção agora. O jogador foi derrubado, o juiz marca pênalti. Marcada a penalidade máxima. Essa penalidade máxima pode dar uma vantagem maior para o time do atacante. Pênalti não é loteria quando um cara bate com tamanha frieza. Goleiro de um lado, bola do outro. Será que eles vão começar? Árbitro apita, fim do primeiro tempo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. Dois gols de diferença no placar, 3-1. Começa o segundo tempo. Esticou. É falta nele. Bom, praticamente está pedindo para levar o cartão. É o último aviso. Se você não arrumar o seu quarto e não parar de fazer falta, você vai ser expulso. Defesaça de De Gea. Defesaça do goleiro. O goleiro conseguiu se recuperar bem depois de largar a bola. Pela linha de fundo. Marcial. Vem o passe. Fez o lançamento. Chutou. Opa, que beleza. A defesa deu mole por dentro. Vai ser difícil se segurar desse jeito. Matic. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Matic lançou pra frente. Suárez. O Barcelona se livrou do perigo que estava chegando. Aí não tem o que pensar, tem o que fazer. Ele fez muito bem para quem estava em desvantagem numérica. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Matic fez o lançamento para frente. Marcação à distância dos adversários. Dá para discutir. Como assim? Eu acho que você não pode dar espaço para o cara pensar, nem pensar em respirar.
Então, se você deixa muita distância sem dar o bote, o cara pode criar alguma coisa. A não ser que o cara seja ruim, aí a natureza cuida dele. Não pode deixar o cara com liberdade. Isso não pode. Mandou a bola pro ataque. Ele estava esperto no lance, hein? Bruno Fernandes. Chegou bem, recuperou a bola. Tentou o passe. Lindelof. Recebe Suárez. Vem o passe. O Barcelona foi bem, muito bem para terminar com o perigo. Se ele não aparece, era gol certo. Perfeito desarme. Foi bem na defesa, foi muito bem. Agora é com o Messi. Suárez. Passou pela defesa, tem tudo para finalizar. Olha aí, a batida! Gol! Uma jogada fenomenal, fez tudo sozinho. Alguém vai dizer que o cara foi fominha, mas pera lá, driblou todo mundo, entrou e fez o gol? Que golaço! É isso mesmo, tem que fazer tudo sozinho mesmo. A diferença agora é só um gol. Um gol para dar confiança, é manter o ritmo e tentar um empate. Suárez, ele chegou com tudo e acabou cometendo a falta. Finalização que não preocupa o goleiro nem um pouquinho. Era muito longe, cara. Era quase que lá da arquibancada bater a falta. Não era o caso para chutar direto. É, não tem o que fazer, né? Tá perdendo o jogo, tem que atacar. Tá certo, Mauro. Tem que partir para cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Olha, Milton, eu vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei que eu já falei, então não vou falar, tá bom? Concordo contigo. Matic procurou alguém ali na frente. A posição é muito boa. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Meteu o bico nela, goleiro. O lance está parado, marcado impedimento. O goleirão mandou lá pra frente. Lançamento por entre a defesa. Busquets. Passe pra frente. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa tá mais organizada agora. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. Subiu a bandeira. Impedimento assinalado. Bruno Fernandes. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. Marcial. Apareceu bem na hora. O jogo não acabou ainda. A defesa tem que estar mais ligada. A metida de bola pra frente. Metida de bola ali pro companheiro. Bola enfiada pelo meio da defesa. Desarmou o adversário e saiu com ela. Alguém precisa avisar que está acabando o jogo. Não dá para ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Isso aí é falta e o juiz confirma. Ih, rapaz, a coisa está ficando feia lá dentro do campo, hein? É melhor os jogadores se controlarem. O goleiro respira aliviado. Essa passou perto, hein?
Griezmann. Agora é com Suárez. Messi. Ih, que lugar de perder a bola. Fim do jogo. E essa vitóriazinha apertada aí, hein? Meu Deus. O importante é ganhar. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? O futebol, meu Deus. Como a vida é simples.